Claudinho recua no peito ali, domina na coxa, na verdade, o Neto. Claudinho botou na quadra, girou. O Fosse fecha, vem o Praia, fita, o gol bateu! Gol do Praia! Hugo no drible, na oportunidade que surgiu, ele bateu. Coloca na rede no finalzinho da primeira etapa. Os próprios goleiros jogando com o pé, mas os dois têm muita qualidade de passe. O Peixe chuta um pouquinho melhor que o Wolverine. E a caneta. Olha o drible, Rafa serviu, vai pintar um golaço! Golaço do Praia! Rafa na caneta, no toque, na habilidade, na rede, a bola do Praia. Amplia o time da casa, 2 a 0 para cima do Foz. Pedro Gomes, de lado, Peixe, botando aqui o G. Peixe de volta, marca bem o Praia, saiu o Vinícius Cola, perdeu o Raul, tocou, bateu! Gol do Foz! Andrezinho! O Foz volta para o jogo a 2:41 do fim. Você vê o toque do Raul. Toca, Raul! Andrezinho colocou na rede. 2 a 1. Pedro Gomes. Saindo para o jogo aí o Wolverine. Deu certo a jogada. Vem o Praia! Acabou! Gol! O do Praia! Aproveitando que saía para o jogo, o time do Foz, Pichotti colocou na rede. Você vai ver, a bola sobrou, ele teve calma, bateu na saída. 3 a 1 com 1:10 para jogar, Pedro Gomes.